banda diferenciada. Bom dia, bom dia. A paz do Senhor, meus amigos, minhas amigas. Sucesso total na Rádio TB. Hoje são dia 5 de janeiro de 2021. Glória a Deus, mais um dia na presença do Senhor. E a alegria do Senhor é a nossa força. Que nesse dia você possa estar bem, curtir bem esse dia na presença do Senhor. Alegrai-vos na esperança da vossa vocação. Alegrai-vos em Deus a cada dia. Não deixe a tristeza dominar o teu ser. Um abraço a todos meus amigos. Bom dia a todos vocês. Que Deus possa abençoar sua família, seu trabalho no dia de hoje. Que hoje seja um dia produtivo, um dia de muita paz, de muita alegria. E tudo, quem sabe hoje, a sua vitória chega, né? Quem sabe hoje o seu sonho se realiza. Quem sabe hoje o que você tanto orou a Deus, Deus pode responder. Porque na verdade o tempo de Deus não é o nosso tempo. Quem sabe o tempo de Deus na sua vida é hoje. Então é só crer e esperar, porque tudo pode acontecer no tempo determinado por Deus. Não desista, insista, acredita que o Senhor Jesus está contigo para te abençoar e te dar vitória. A tempestade vai passar, tudo vai ser diferente. Não há mal que nunca se acabe, dor que dure pra sempre. Você não vai desistir, não vai se entregar. Deus vai agir e vai te ajudar. Se você lutar, a vitória vem. Deus está do teu lado, vai ficar tudo bem. Não desista, acredita. Deus está aqui para te ajudar. Tenha força, tudo vai passar. Nunca perca a esperança, um novo dia virá. A tempestade vai passar, tudo vai ser diferente. Não há mal que nunca se acabe, dor que dure pra sempre. Você não vai desistir, não vai se entregar. Deus vai agir e vai te ajudar. Tá todo mundo ligado. Vem, Deus está do teu lado, vai ficar tudo bem. dia. Desista, acredita. Deus está aqui para te ajudar. Tenha força, tudo vai passar. Nunca perca a esperança, um novo dia virá. E quando achar que está tudo perdido, que não vai conseguir vencer, A rádio com o seu ritmo. A rádio que está à frente do seu tempo. Deus está aqui para te ajudar. Tenha força, tudo vai passar. Nunca perca a esperança, um novo dia virá. Mas não desista, acredita. Livro de Josué, capítulo 9. Os gibeonitas enganam Josué, que faz com eles uma aliança.
Sucedeu que, ouvindo isto, todos os reis que estavam daquém do Jordão, nas montanhas e nas campinas, em toda a costa do grande mar, em frente do Líbano, os heteus e os amorreus e os cananeus, e os perizeus e os heveus e os jebuseus, se ajuntaram eles de comum acordo para pelejar contra Josué e contra Israel. E os moradores de Gibeão, ouvindo o que Josué fizera com Jericó e com Ai, usaram também de astúcia e foram e se fingiram embaixadores e tomaram sacos velhos sobre os seus jumentos e odres de vinhos velhos e rotos e remendados, e nos seus pés sapatos velhos e remendados e vestidos velhos sobre si, e todo o pão que traziam para o caminho era seco e bolorento. E vieram a Josué ao arraial a Gilgal. Eles disseram a ele e aos homens de Israel: vimos de uma terra distante, fazei, pois, agora concerto conosco. E os homens de Israel responderam aos heveus: porventura habitais no meio de nós, como, pois, faremos concerto convosco? Então disseram a Josué: nós somos teus servos. E disse-lhe Josué: quem sois vós e de onde vindes? E lhe responderam: teus servos vieram de uma terra muito distante, por causa do nome do Senhor teu Deus, porquanto ouvimos a sua fama e tudo quanto fez no Egito, e tudo quanto fez aos 2 reis dos amorreus, que estavam da além do Jordão, a Seom, rei de Hesbom, e a Og, rei de Bazã, que estava em Astarote. Pelo que nossos anciãos e todos os moradores da nossa terra nos falaram, dizendo: tomai convosco em vossas mãos provisão para o caminho, e ide-lhes ao encontro, e dizei-lhes: nós somos vossos servos, fazei, pois, agora concerto conosco. Então nosso pão tomamos quente das nossas casas para a nossa provisão, no dia em que saímos para vir a vós. E ei-lo aqui agora, já seco e bolorento. E estes odres que enchemos de vinho eram novos, e ei-lo aqui, já rotos, e estes nossos vestidos, nossos sapatos já têm se envelhecido, por causa do muito longo caminho. Então aqueles homens de Israel tomaram da sua provisão e não pediram conselho à boca do Senhor. E Josué fez paz com eles e fez um concerto com eles, que lhes daria a vida. E os príncipes da congregação lhes prestaram juramento. Sucedeu que ao fim de 3 dias, depois de fazerem concerto com eles, ouviram que eram seus vizinhos e que moravam no meio deles. Porque partindo os filhos de Israel chegaram às suas cidades ao 3º dia. E suas cidades eram Gibeão, e Sefira, e Beerote, e Kiriate Jearim. E os filhos de Israel os não feriram, porquanto os príncipes da congregação lhe juraram pelo Senhor, Deus de Israel, pelo que toda a congregação murmurava contra os príncipes. Então todos os príncipes disseram a toda a congregação: nós juramos-lhes pelo Senhor, Deus de Israel, pelo que não podemos tocar-lhes. Isso, porém, lhes faremos: dar-lhes-emos a vida, para que não haja grande ira sobre nós.
por causa do juramento que lhes temos jurado. Disseram-lhe, pois, os príncipes: vivam e sejam rachadores de lenha e tiradores de água para toda a congregação, como os príncipes lhes têm dito. Josué os chamou e falou-lhes, dizendo: por que nos enganastes? Dizendo: muito longe de nós, muito longe de vós habitamos, morando vós no meio de nós. Agora, pois, sereis malditos, e dentre vós não deixará de haver servos, nem achadores de lenha, nem tiradores de água, para a casa do meu Deus. Então responderam a Josué e disseram: porquanto com certeza foi anunciado aos teus servos que o Senhor teu Deus ordenou a Moisés, seu servo, que vos desse toda esta terra e destruísse todos os moradores da terra diante de vós. Tememos muito por nossas vidas, por causa de vós. Por isso fizemos assim. Eis que agora estamos na tua mão. Faze tudo o que te pareça bom e reto que se nos faça. Assim, pois, lhes fez e livrou da mão dos filhos de Israel, e não os mataram. E naquele dia Josué os deu como rachadores de lenha e tiradores de água para a congregação e para o altar do Senhor até o dia de hoje, no lugar que escolhesse. Tudo pronto? Podemos começar? Vamos lá, maestro. Ele sabe de tudo, irmão, o que é o bem e o mal. Conhece o caminho dos justos e sabe que os ímpios perecerão. Será que você é fiel e tem Deus no coração? Ele é o caminho, a verdade e a vida. Não fuja, irmão, é a única saída. Certo ou errado, quem é o culpado? Peça perdão, estenda a mão. Deus quer o seu coração. Ele sabe de tudo, irmão, o que é o bem e o mal. Conhece o caminho dos justos e sabe que os ímpios perecerão. Será que você é fiel e tem Deus no coração? Ele é o caminho, a verdade e a vida. Não fuja, irmão,
É